Olá pessoal, tudo bem? Eu sou Fernando Coelho e este é o canal Histórias e Músicas. Sejam muito bem-vindos para mais um vídeo. Hoje eu falarei sobre o sucesso da banda inglesa The Police, escrita lá em 1979 pelo vocalista e baixista da banda, o Sting. Message in a Bottle fez um grande sucesso, não só no seu país de origem, Inglaterra, mas em todo o mundo, se tornando uma das músicas mais bem-sucedidas da banda. Inclusive figurando como número 1 na Inglaterra. A música também atingiu um grande sucesso internacionalmente, sendo classificada pela revista Rolling Stones como uma das 100 músicas mais influentes do rock. E Message in a Bottle trata de um tema muito humano e contemporâneo, mais ainda contemporâneo do que foi em 1979, que é o isolamento. E essa música, ela tem uma grande sensibilidade, além de ser muito bem executada, ter uma letra muito boa, ela toca em assuntos que levam a reflexões maiores. E essa música acabou fazendo parte do segundo álbum da banda, chamado Regatta de Blanc, lançado em 79, o mesmo ano da música, e trazia um clipe em que aparecia a banda tocando, com alguns flashes, né, alguns diversos flashes da banda em situações cotidianas e em estúdio. O clipe por si só não conta uma história em si, mas ele fez muito sucesso. Era o estilo de clipes da época, lá do final dos anos 70, começo dos anos 80. E o The Police, ele acabou revolucionando o som daquele período. Por quê? Porque o The Police, ele trazia ali alguns elementos da New Wave, do rock reggae. Então, essa mistura de New Wave com outros tipos de som, como o reggae, estava acontecendo não só no rock progressivo, mas também em outros estilos. O próprio Led Zeppelin, como já fiz um vídeo aqui, acabou trazendo para o seu quinto álbum, House of the Holy, elementos do reggae também, né? O reggae estava muito em alta na época. Dessa forma, The Police também trouxe essas influências para o seu som. E isso pode ser percebido um pouco em Message in a Bottle. Mas sobre o que fala a música? A música fala sobre um náufrago, a história de uma pessoa que estava numa ilha deserta. Mais ou menos como a história lá do filme do Tom Hanks. E essa pessoa, na solidão da ilha, decidiu mandar uma carta, um bilhete numa garrafa, uma mensagem numa garrafa para que alguém viesse resgatá-la, para que alguém recebesse essa mensagem e fosse até ela, para trazê-la de novo para o convívio social, para que ela restabelecesse as relações com outras pessoas. No entanto, foi passando o tempo e esse bilhete não chegava ao destinatário. Quando o personagem da música já estava perdendo as suas esperanças, chegaram bilhões, diz na letra, 100 bilhões de garrafas na praia. Não veio o socorro, chegaram mais garrafas para ele, de pessoas que, assim como ele, estavam buscando serem resgatadas de uma ilha deserta. Para sua grande surpresa, era como se houvessem 100 bilhões de náufragos. 100 bilhões é um número muito maior do que os habitantes da Terra hoje, imagine lá no final dos anos 70. Mas é um número exagerado, mesmo soa exagerado, é exagerado, para dar esse destaque à questão da solidão e como as pessoas estavam se sentindo solitárias. Naquela época, a solidão, ela se dava muito pela televisão, as pessoas sentavam em frente à televisão e ficavam ali vendo o mundo a partir daquela tela. Existia uma crítica em relação ao esvaziamento das relações sociais e como a mídia estava prendendo as pessoas. Isso lá na passagem para os anos 80. Se nós formos falar sobre os dias de hoje, época de internet, de redes sociais, de celulares, smartphones, computadores, notebooks, as pessoas, elas estão ainda mais isoladas do que na época que o Sting escreveu Message in a Bottle. Podemos refletir a nossa solidão moderna. Pessoas que se refugiam em seus cantos, em seus lugares, em seus quartos, e ao mesmo tempo que elas têm acesso a todas as informações do mundo, elas não estabelecem relações mais
próximas com outras pessoas, inclusive com a própria família. Isso é problemático. Se era problemático lá na passagem dos 70 para os 80, imagine agora em 2023, em que cada um fica no seu celular, no seu smartphone, falando com pessoas e isolado ao mesmo tempo. Talvez essas 100 bilhões de garrafas que chegaram até o náufrago podem ser interpretadas hoje em dia como as milhares de mensagens que nós recebemos todos os dias, por WhatsApp, Instagram, e-mail, o que for. Que pessoas como nós, também isoladas, estão se comunicando, porém não existe esse contato mais próximo, esse contato mais humano. Aquele contato das pessoas compartilharem um ambiente social, irem até um bar, um restaurante, uma praça. O que acontece? A tecnologia e os meios de comunicação, principalmente com as evoluções que nós percebemos nas últimas décadas, que já existiam lá nos anos 70, mas lá na época a crítica era a televisão, que fazia com que as pessoas ficassem em casa ao invés de sair. Hoje, mais ainda com a internet, nós temos um mundo ao mesmo tempo conectado e solitário. As pessoas carecem dessas relações mais humanas. Nós falamos com milhares de pessoas, centenas de pessoas, às vezes um canal no YouTube tem milhares de inscritos, mas aquele comunicador, aquele YouTuber está falando sozinho no seu quarto, assim como eu estou aqui no meu escritório, para pessoas que nunca vão encontrar ele pessoalmente. Às vezes a gente nem vai trocar uma mensagem em algum desses meios eletrônicos. Mas de alguma forma estou falando para pessoas estão me ouvindo. Talvez a minha voz seja apenas uma dessas mensagens numa garrafa que chegam para essas pessoas. A interpretação é mais ou menos assim, como se esse vídeo fosse uma mensagem na garrafa que eu estou jogando na internet, estou jogando na imensidão do mar. Algumas pessoas vão receber isso. Eu nunca vou ver essas pessoas, da mesma forma que eu recebo milhares de garrafas também, diariamente. É muito interessante como essa metáfora, ela se aplica para a atualidade muito mais forte, com muito mais intensidade do que fazia sentido lá. Isso torna a música atemporal. A mensagem de Message in the Bottle, na verdade, eu acho que ela nunca vai se esgotar. Porque relativamente a gente vai se isolando do mundo na medida contraditória que a gente se conecta a muitos lugares, a muitas pessoas. E aquela máxima, você não pode estar em vários lugares ao mesmo tempo. Você vai lá e só tateia com algumas informações de algo que está acontecendo lá do outro lado do mundo. Você fala com alguém que está muito longe. E daí, nesse processo, a gente está plantado num lugar. Então, quer dizer, para eu entrar em contato com o outro lado do mundo, eu não preciso sair da minha cadeira. Só que, no mesmo tempo que eu estabeleço esse laço, eu não estou lá. Não é como antigamente que as pessoas faziam viagens para encontrar parentes distantes. Iam até a cidade, visitar as pessoas, conhecer os recém-nascidos da família, as crianças da família, ver como o fulano de tal está crescendo. Não. Às vezes você está sentado na sua cadeira, está recebendo fotos da família, mas você não vai mais até lá. Ou se vai, não vai com a mesma frequência que é antes. Isso é não estar sendo resgatado desse mundo isolado, desse mundo pós-moderno, desse mundo tecnológico, que ao mesmo tempo que nos coloca virtualmente do outro lado do mundo, não nos tira da cadeira. É mais uma reflexão que eu iniciei a partir da música Message in the Bottle, do The Police, para trazer para uma reflexão contemporânea, para nós pensarmos nosso lugar na vida e se nós estamos na posição de náufragos também. Porque nesse mundo, principalmente na atualidade, nós estamos na posição de náufragos, mas nós não percebemos o nosso isolamento, justamente pela essa ilusão de estar em vários lugares ao mesmo tempo, que a tecnologia nos proporciona. Então, pessoal, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Eu não falei tanto da música, dei uma introdução do tema principal da música, da potência da mensagem que ela proporciona, mas busquei mais uma reflexão introspectiva para que nós possamos pensar em que lugar nós estamos e como estamos usando a tecnologia.
A tecnologia está servindo para nos aproximar ou para nos distanciar das relações sociais, das relações humanas presenciais, digamos assim? É uma pergunta que eu deixo para você pensar e, se quiser, responda nos comentários. Obrigado para quem ficou aqui até o final do vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, se inscreva, deixe seu like, compartilhe. A ajuda de vocês é muito importante para que possamos continuar a crescer no YouTube. E eu espero vocês no próximo vídeo de histórias e músicas. Até lá e tchau, tchau.